Hello Brazucas, bem-vindos para mais um Vlogmas. E hoje, aqui da Suécia, aqui de Estocolmo, a gente vai pegar um barco que vai visitar as ilhas daqui, porque aqui é um arquipélago, para quem não sabe. Então, nós estamos indo pro lugar onde nós vimos no panfleto que dá para pegar o barco. E eu vou mostrar um pouquinho do caminho para vocês. O dia hoje, inclusive, tá muito mais bonito do que ontem. Ó, o céu tá mais aberto, não tá nublado. A neblina foi embora, então hoje eu estou esperançosa. Estamos a caminho do bote, a gente está tentando achar o Jardim do Rei, que é da onde o barco sai, mas olha que gracinha de praça. Gente, chegamos no Jardim do Rei. Olha que coisa mais linda. Tem essas passarelas assim de árvore. E as árvores estão sem folhas porque são invernos. Porque é inverno. Que lindo. E aqui, ó, tem como se fosse uma arena com a mini arquibancadinha. Aí para esse lado tem uma hamburgueria, desse outro lado tem umas renas de Natal, ali na frente tem um ringue de patinação. Aí indo para lá tem como se fosse mais uma passarelinha, só que ao invés de ter só árvores tem luminárias também. E dá pra ver o céu tá amareladinho, tá lindo. Gente, estamos aqui no barco. Olha essa vista aqui pela janela. Eu vou filmar pra vocês. Pera. Aí. Mas que linda essa vista, gente. Agora a gente já saiu do barquinho. A gente tá aqui na rua principal de compras, tá vendo? E a gente tá querendo achar um restaurante pra comer, porque faz tempo que a gente não come. A gente só tomou café da manhã no hotel. E aí a gente já saiu pra fazer as coisas. Então, é isso. Tô comendo aqui uma salada Caesar. E aqui eles têm o queijinho. E dessa vez, em vez de frango, eu vou comer com camarão. E aqui tem um ovinho. Gente, eu queria mostrar o lugar onde a gente comeu. A gente tá num café. E olha aqui a mesinha. Olha, eu vou fazer um giro aqui só pra vocês verem um lugar que legal. E uma coisa que eu reparei, se vocês forem reparando aqui no fundo, que eu não quero filmar diretamente as pessoas, mas se vocês forem reparando bem, aqui todo mundo traz o laptop pro café e fica fazendo coisa no computador. É muito normal aqui, todo mundo tem
MacBooks, o que mostra o poder aquisitivo, né, das pessoas daqui. Acabamos de sair do café, são 3 horas da tarde, 3:10, vai. E olha como tá o céu já escuro. Dá uma olhada. Tá quase de noite já. Aqui escurece 1 hora mais cedo do que na Inglaterra. Então estamos sofrendo aqui. Uma dica que eu dou pra vocês, gente, é que se vocês vierem pra cá no inverno, como escurece muito cedo, procura fazer compras e ir pra museus quando já tiver escurecido. Então, por exemplo, a gente levantou e fez tudo o que a gente queria fazer, tirou foto da cidade, viu a cidade tudo de dia. E agora que tá ficando de noite que a gente vai começar a ir em museu, porque assim pelo menos a gente não perde a cidade de dia, né? Gente, eu encontrei uma loja aqui que se chama Verônica Virta, ó. E eles têm umas coisas muito lindas aqui. Eu vou voltar antes de ir embora pra essa loja. Gente, maravilhosa. Gente, dá uma olhada no trânsito. O caminhão parou na faixa de pedestre. Fui lá na Sephora, perguntei pra moça se tinha marcas suecas. Ela disse que não tinha. E ela indicou uma outra marca chamada Makeup Store. E é essa próxima que a gente tá indo. E eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Vamos ver se eu posso filmar lá dentro, se não vão reclamar. Mas ó, a loja é essa daqui, ó. Makeup Store. Olha que legal a sombra daqui. Você aperta essas perolinhas, ó, e a maquiagem. Ei, peraí. E a maquiagem abre, ó. A gente já saiu da loja de maquiagem, já fiz as minhas comprinhas, mas eu não vou mostrar pra vocês o que eu comprei porque vai ter vídeo de comprinhas da viagem. Mas a gente tá aqui dentro de um shopping porque a gente quer tomar um café. E dá uma olhada na arquitetura desse lugar. Olha que legal. Muito, muito lindo aqui. Gente, olha que legal, aqui o chocolate quente da Suécia, do Starbucks. A gente não conseguiu achar um café assim, sueco aqui perto, então a gente decidiu parar no Starbucks mesmo. E aqui quando você pede o café, o chocolate quente, o que for, pra tomar aqui no restaurante, eles te dão uma caneca assim, ó. Até onde eu lembro, no Brasil não, é sempre aqueles copos de papel, né? Então, achei interessante. E esse docinho aqui, ela disse que tá muito popular aqui na Suécia, que... não tem açúcar, que é só o açúcar da fruta, então eu vou experimentar. Esse daqui é de pistache, a minha mãe pegou de coco. Daqui a pouco eu volto com as considerações finais sobre o doce pra vocês. Que bom, gente, eu achei... minha boca tá toda suja. Ah, foi. Bom, gente, eu achei o doce ok. Não é sensacional, mas é ok. De ontem que eu falei que aqui o metrô é bem silencioso. Ó, hoje não tem ninguém conversando aqui. E o único som que você escuta é a minha voz e o metrô. Bom, gente, eu vou terminar o vlog por aqui. Já tô no hotel de novo. Não esquece de deixar o seu joinha aqui pra mim. Se inscreve no canal. Me segue em todas as redes sociais. Porque eu atualizo lá todos os dias, principalmente Instagram. Todos os links estão aqui na caixinha de descrição. E não perca o vlog de amanhã, tá? Porque ainda tem vlogmas. É quase 2018? É quase 2018, mas ainda estamos tendo vlogmas, tá bom? Então, eu falo com vocês amanhã. Um super beijo e até a próxima. Tchau!